E aí, menininho? Posso falar? Tô morando sozinho agora. Não, morando com gente. Então tem que ficar silêncio. Vou ver se dá certo. Tá boa a live? Tá bugando? Estudante dorme também. Vai ter que ser num horário diferente, não à noite. Oh, faz isso não. Machuca o gatinho. Tempo bom aqui. Nossa. Muito fodido, mas vamos. Caramba! Tô filho do fino. Ai, meu Deus! Cadê? Como que mochi? Ah, aqui! Vê se dá pra me escutar melhor. Tá melhor? Eu não posso falar, os cara dormem cedo, eu não quero atrapalhar. Meu Deus, eu vou me foder muito nessa corrida, Jesus. Larga aí, tipo, 18º. Inexistente. Mãe do céu.
Mãe, meu Jesus. Hip pontos. Meu Deus, hip. Hip total, vou perder pra B. Bora, mineirinho. Ia. Fórmula 1 podia ir pra Autópolis. Autópolis é muito boa. Quase foi nos anos 90. Eles fizeram todo o circuito pra isso. Tinha até o patrocínio da Benetton. Mas faliu, eu acho, sei lá. Imagina que do último setor com Fórmula 1, nossa. Eu quero ver primeiro se a internet aguenta fazer esse tipo de coisa. Falei, mano. Que inexistente. Ah, talvez eu caia da sala. Internet aqui. Ah, entrou. Ok. Vamos ver se segura. Como que tá a internet? É três pauzinhos. Nossa senhora, os caras fizeram esse tempo de pneu hard mesmo? Caramba! É, não é uma... Precisa de mais pão de queijo essa internet. É, não, mas tá boa, eu melhorei. Deu pra dar uma melhorada. Mulher na sala, bando de machista. Mulher na sala, que comentário idiota. Bom. Bom. Tem maracutaias? Oh. Dúvida, não tem. Nossa senhora, eu vou me foder muito. Tchau, ponto. Ai, ai. Divertido. Vamos lá. Nossa. Galera, top 5, hein? Top 5.
tem que fazer isso para as pessoas aprenderem, entendeu? É assim que a pessoa entende. Tá bom.
abrir demais, hein? Queria fazer aberto, mas acabei abrindo demais. Tanto que ele distraciona, né? Estranho.
tamo junto. Tamo junto, seu Mika. Vou fechar aqui depois dessa, tá? Foi mais só pra ver se a conexão aguentava a transmissão. Boa, valeu por acompanhar o caos, o sangue e a desgraça. Ó, os dois vão se matar ali na chiquinha, fica vendo. Fica vendo, vou ganhar a P7 ainda. Olha lá. Nossa.